E Olha, gente, os moradores do distrito de Ibiporanga, em Tanabi estão ilhados. viu? é que a chuva do fim de semana acabou levando uma ponte e agora por causa disso eles estão tendo que dar uma volta enorme para ter acesso a outras cidades. Quem tá por lá? Repórter, repórter Melissa Alcântara que tem as informações para a gente. Melissa, bom dia para você. Na passagem do bloco anterior, a gente teve uma dimensão desse estrago, né? Realmente muito grande. Como é que está a situação por aí nesse momento? Olá, Casa Grande, muito bom dia a você, bom dia a todos que nos acompanham. Olha, é impressionante mesmo quando a gente chegou aqui. Eu assustei quando eu vi o tamanho desse buraco e o prefeito estava me contando, ele que vai bater um papinho aqui com a gente, que são cerca de 1.500 pessoas que passam por aqui, que utilizam essa estrada todos os dias e agora tem que dar uma volta, Casagrande, de mais de 30 quilômetros em estrada de terra o que piora muito a condição do local. E quando essa parte aqui do asfalto foi levada pela chuva, prefeito, pelo visto foi um susto porque Começou com um buraco pequeno e de repente, quando viu, foi tudo. Qual a história que o senhor ficou sabendo? Na madrugada de sábado, choveu muito. E a gente até perceberia que cairia muita água, mas não com a dimensão que caiu nesta região. Choveu demais nessa região aqui de Ibiporanga e nós tivemos a notícia logo de manhã. E para a felicidade nossa, não houve um prejuízo maior que no caso de perda de vidas. É, um ônibus que foi o primeiro a sentir o impacto da, de quando começava a aparecer o buraco e seguido uma carreta, que com muita sorte também ele conseguiu passar, perdeu o controle a 50 metros após aqui a ponte, mas conseguiu estabilizar o seu veículo e para nossa sorte não houve nenhuma vítima diferente. Mas foi muita chuva, você percebe pelo sinal do cisco nas árvores ali. A altura, a água que chegou com mais de 4 metros de altura e numa bacia que é bastante plana. Quando ela é muito afunilada, comprime muito mais a água, então ela toma mais força mais volume. Com toda a extensão que ela tinha para espalhar, ela ainda chegou com tanta força que causou esse estrago que nós estamos vendo aqui. E por conta disso, o que vai ser feito? Em que prazo? O que vai acontecer que a gente pode dizer para essa população? Eu quero que, até de pronto agradecer a usina Moreno. Eles nos cedeu uma ponte metálica que eles usam para emergências de ponte que caem. E então essa ponte já está autorizada, só está dependendo do tempo melhorar para poder tirá-la do local que se encontra para a gente trazer. Nós temos o começo de uma estrutura da ponte antiga, que era a estrada municipal que passava por aqui. Nós colocaremos em cima dessa aí. Se o tempo ajudar, em três dias vai estar tá restaurado. Já providenciamos, já fizemos toda a sinalização, uma sinalização. A 500 metros, a 300 metros, a 100 metros, velocidade 5 km por hora, um veículo por vez. Então, isso tudo já está organizado. Até essas placas, se elas ficarem prontas daqui a pouco, elas já serão instaladas e cobertas com uma lona preta, que a partir do momento que elas tiverem, a ponte já estiver colocada, elas serão retiradas a lona para que o usuário tenha toda a consciência e segurança. Aquele que obedecer a sinalização, eu tenho certeza que nós não vamos nos noticiar nenhum incidente em relação de trânsito nesse trecho. Tá ok, muito obrigada pela sua participação aqui no SBT Interior. Tá aí, Casa Grande, a gente mostrou o que aconteceu aqui e fica um alerta, alerta né, para os motoristas nesse tempo de chuva, o cuidado tem que ser redobrado e as autoridades, claro, acompanharem todas essas situações para que não haja uma condição de acidente com vítimas nesses locais. Exatamente, como aconteceu, inclusive, se não me engano, no ano retrasado, naquela ponte que foi levada também pela chuva entre Novaes e Catanduva, né? Vários acidentes foram provocados naquele trecho por conta aí da falta de sinalização, sinalização errada. Melissa, vou pedir para seu cinegrafista mostrar para a gente mais uma vez, para quem tá chegando agora e acompanhando o nosso SBT interior, como é que está a situação nesse buraco, porque é uma imagem que impressiona, viu gente? Realmente impressiona para você ver a força da água durante a chuva do fim de semana. Essa estrutura metálica é uma espécie de viu, pessoal, que faz com que dê fluidez para a água de um canto para o outro. Ou seja, foi levada e foi amassada, o que mostra realmente a dimensão, a pressão dessa água. O Silvinho tá mostrando pra gente agora uma placa, né, de, de de como é que fala? De asfalto, né? A placa de massa asfáltica e aí também outros trechos da do sistema de tubulação que também foi levado. Realmente uma imagem impressionante, que não é comum a gente ver uma algo como isso acontecer aqui na região e o detalhe é a reconstrução, né? É uma uma reconstrução cara e bastante demorada, mas como o prefeito adiantou para gente aqui em primeira mão, a ponte vai ser uh, levada, uma ponte provisória vai ser disponibilizada aí nesse trecho. Uma situação complicadíssima para quem mora aí no distrito e a gente continua acompanhando. Obrigado, viu, Mel, pela participação, pelas informações aqui no nosso SBT Interior.